Até agora, duas mulheres deram entrada no hospital de trauma após uma briga. Ô, Júlio, qual foi o motivo da briga dela, Júlio? Peraí, elas seriam namoradas e se agrediram. As vítimas foram socorridas pelo SAMU para o hospital de trauma. Uma delas aparentava vários cortes na região da cabeça, a outra perfuração com arma branca e, de acordo com o boletim hospitalar, uma das vítimas, né, que deu entrada, Edijane Alves da Costa, de 32 anos, já recebeu alta. Betânia Batista Nascimento, de 32 anos, permanece internada com estado de saúde estável. Eram companheiras que brigaram, foi Júlio, foi ciúme, Júlio, vão amar, vão beijar. Não é melhor? Ó, ligue já, mais uma ligação aí, ó. 3015-3708, liga pra mim, ligue já. Ligue já.